Ok, bom dia. As pessoas que estão aqui ao vivo com a gente, ao doutor Darlindo, doutora Rogélia e doutora Silvana, que está aqui presencialmente com a gente. Bem-vindos ao ambiente e web palestra do Núcleo de Telesaúde da Secretaria Estadual de Saúde de Pernambuco. Eu sou Thalita, faço parte da equipe de teleeducação. É um prazer recebê-los nesse ambiente e trazendo uma temática extremamente necessária, né? Não só por conta da situação da pandemia, mas a gente precisa cuidar da nossa saúde mental continuamente, e essas práticas elas influenciam diretamente na nossa saúde, né? Então, hoje a gente vem com a temática Rede Cuidar de Enfermagem, um apoio em tempos de pandemia, com a doutora Silvana, que é enfermeira, representando a Superintendência de Atenção Primária e Coordenação das Práticas Integrativas aqui da SES, doutor Darlindo Ferreira, psicólogo, professor do curso de Saúde Coletiva da Universidade Federal de Pernambuco, e coordenador do Lapesis, e doutora Rogélia Herculano, enfermeira, doutora em enfermagem, professora de práticas integrativas e complementares da Universidade Federal do Campus de Vitória. Então, estamos muito bem acompanhados, né? Agora eu passo para a doutora Silvana e, posteriormente, os palestrantes já poderão fazer suas falas. Aviso as pessoas que estão online com a gente que poderão enviar comentários, dúvidas por meio do chat. Eu vou acompanhar esse chat e, no momento da discussão, a gente passa para os palestrantes e para a área técnica. Que tenhamos um excelente momento, né, de conversas, uma roda de conversas por meio da ferramenta digital. Um abraço. Ai, como a Thalita falou agora, né, na roda de conversa mesmo, nós estamos assim bastante felizes em estar mostrando hoje, né, aqui para vocês essa rede Cuidar, que é uma rede tecida a muitas mãos, né? O professor Darlene depois vai começar a falar sobre isso. Nós já estamos reunidos há uns 2 meses nessa intenção e com o objetivo de apoiar, de acolher justamente os profissionais, no caso de enfermagem, que por diversas pesquisas são os que estão sendo mais atingidos nessa pandemia. Estamos vivendo um momento bastante delicado, né? Um momento delicado de saúde mental. Inclusive, hoje o Estadão, uma das suas, reportagens, o Estadão, que é um jornal do Sul, né, fala da quantidade do problema de saúde mental que está sendo criado lá nos Estados Unidos. Nós não estamos diferentes disso aí, não. Estamos enfrentando isso também. Então, estamos nesse momento, né, assim, nos juntamos vários pesquisadores, várias entidades, justamente para dar um apoio a esses profissionais, que depois a gente vai ver que vai até abrir, né, não é mais só dos profissionais de enfermagem, e dando um apoio de uma forma não só psicológica, mas também com as práticas integrativas e complementares. Eu não estou aqui, não é só por acaso, né, mas por acreditar que também as práticas integrativas, elas têm um poder maravilhoso de, nesse momento, tá dando suporte para tudo que está acontecendo, né? Para todas as nossas questões psicológicas, de sentimento, daquilo que a gente está sentindo, do que a gente está passando nesse momento, para poder a gente melhorar e poder cuidar do outro. A enfermagem, a essência da enfermagem é cuidar. Mas como cuidar do outro se eu também não estou cuidando, né? Então, essa rede vem justamente para apoiar esses profissionais que estão passando por isso. Eu queria passar para a Darlene. Eu estou aqui com duas feras, né? Estou muito assim grata de poder estar fazendo essa web com essas duas pessoas maravilhosas, que eu tenho muita estima, e que vão abrilhantar essa web, né, com seus conhecimentos. Darlene, eu passo para você para a gente começar essa apresentação, e aí a gente vai fazendo a troca.
Doutor Darlindo, só para dizer que a gente vai desligar um pouquinho a nossa câmera para focar nos palestrantes, tá bom? E na hora da discussão a gente retorna. Fique à vontade. Tá, ok. Ok, bom dia, pessoal. Bom dia a todos e a todas. Quero primeiro agradecer o convite de estar aqui com vocês nesse diálogo. Dizer que a nossa proposta aqui é tão somente realmente fazer algumas provocações, algumas reflexões e divulgar esse movimento, essa iniciativa da Rede Cuidar a Enfermagem, tá bom? A apresentação a gente pensou de uma forma curta, objetiva, para depois dar tempo a gente dialogar mais um pouco e tirar dúvidas, enfim, tá certo? Eu só vou pedir para a Renata colocar a barrinha aqui para poder passar a apresentação. Então, dentro da... Obrigado. Dentro da rede Cuidar a Enfermagem, existem várias práticas integrativas. A Rogélia vai falar um pouco mais em seguida. E dentre elas, existe a psicologia dando um suporte. E como é que a gente pensou que a psicologia poderia dar um suporte nesse momento de pandemia, sobretudo para os profissionais que estão na linha de frente? A gente entendeu que a melhor maneira seria através do plantão psicológico, tá? Só que antes de falar do plantão psicológico, eu vou falar para vocês... desculpa aqui, deixa eu voltar... Tá. Ok. Antes de falar do plantão, eu vou falar um pouco de quem é essa rede, né? Tá aí para vocês, essa rede ela é formada por várias instituições e aí em termos de formação, eu gostaria de ressaltar a Fiocruz, a UFPE, a UPE, a Univasf, o Instituto Federal, né? A Univisa aqui de Vitória e de Santo Antão. Temos também o LAPESES, que é o laboratório que eu coordeno, o LAPIX, tem como a coordenadora a professora Rogélia, o ObservaPix, enfim, Departamento de Enfermagem. Então, são várias instituições, o COFEM, né, também. Então, assim, são várias instituições que se articulam e, nesse momento, visam tão somente prestar algum tipo de apoio aos profissionais que estão na ponta. Eu gostaria de ressaltar uma informação que a Silvana acabou de dar agora, que há algum tempo a gente vem estruturando essa rede. Hoje, atualmente, nós temos o plantão psicológico e o floral, né, que está também em atuação, mas então logo a gente vai abrir para outras práticas. Então, assim, seria interessante a gente dizer que, a partir dessa semana, nós não estamos apenas com os profissionais de enfermagem. Nós estamos ampliando esse trabalho também para todos os profissionais da saúde que estão na linha de frente. Então, técnico de enfermagem, enfermeiro, fisioterapeuta, médico, enfim, assistente social, todos os profissionais que estão, direto ou indiretamente, enfrentando essa pandemia, podem, né, tranquilamente fazer parte dos usuários dessa rede de atendimento. Mas então, vamos lá, vamos falar um pouquinho aqui, eu vou falar um pouquinho sobre o que é o plantão e depois a gente fala do, enfim, né, da questão do sofrimento psíquico envolvido com isso. O que é o plantão, gente? O nome já está dizendo. É um atendimento clínico, ele é realizado por psicólogos, para pessoas em situação de sofrimento agudo, né? No nosso caso, nós temos um total de 10 psicólogos que já atuam há um bom tempo, psicólogos que têm experiência com plantão psicológico. Para vocês terem uma ideia, a maior parte desses psicólogos são de Petrolina e de Vitória de Santo Antão. Desde já, eu gostaria de agradecer a todos, são psicólogos voluntários que estão envolvidos nessa empreitada. Então, são pessoas que têm CRP,
estamos fazendo tudo de acordo com o que é previsto na normativa do CRP e tendo todo o cuidado com o sigilo e com a técnica correta de utilização. Então, o plantão é isso. É para pessoas que estão em situação de profunda angústia, ansiedade, que estão envolvidas com esse atendimento. Queria já dizer que o plantão ele é diferente da psicoterapia, porque geralmente quando a gente fala em psicologia clínica, sobretudo, se confunde psicologia clínica com psicoterapia. Para quem não é da área, só queria alertar que psicoterapia é uma das modalidades de intervenção clínica. Tá? A clínica é muito maior do que a psicoterapia. E dentre essas modalidades, já é uma modalidade consolidada, com vários trabalhos, várias publicações, há muito tempo sendo usada por várias instituições, nós temos esse plantão psicológico. Né? Então, no formato de atendimento do plantão, nós podemos atender a mesma pessoa até 3 vezes. Okay? O ideal do plantão é que seja um único atendimento. É aquela pessoa que está em sofrimento, que está passando por um momento intenso, como eu disse, de angústia e de ansiedade, e que vai fazer o uso do plantão. Mas essa mesma pessoa poderá voltar a ser atendida até no máximo 3 vezes. Por que 3 vezes, gente? Porque o formato do atendimento não é um formato que visa criar um vínculo a longo tempo. É um formato que visa tão somente dar um suporte, dar um apoio àquela pessoa naquele momento de angústia mais premente. Tá? Então, uma intervenção, ela dura, não é algo muito fechado, mas ela dura em torno de 30 a 50 minutos. O objetivo principal é acolher, sobretudo a partir de uma escuta qualificada, as pessoas nesse momento de mal-estar profundo. Né? E a gente entende que essa pandemia, ela digamos assim, no que diz respeito à saúde mental, ela tem momentos. Nós estamos vivendo agora um momento mais agudo, digamos assim, sobretudo os profissionais que estão na frente desse trabalho, mas a gente vai poder discutir um pouco mais à frente. Logo em seguida, virão outras questões que a literatura já mostra em Wuhan, na Europa, né, aumento de casos de depressão, aumento de casos de suicídio. Nós sabemos que provavelmente virá consequências sociais e econômicas que vai afetar a população como um todo. Mas o plantão tem esse foco, então ele está voltado para pessoas em situação de angústia mais acentuada. Nesse sentido, o plantão é um lugar de cuidado, é um lugar de apoio emocional, um lugar onde a pessoa vai poder falar, dialogar, trocar com o profissional e tentar construir novos sentidos e significados para essa experiência que ela está vivenciando, ok? Então, em linhas gerais, bem sucintamente, o plantão seria isso aí. Quem pode usar? Como eu disse a vocês, todos os profissionais de enfermagem, tá certo? Mas não só enfermagem, aí a gente precisaria até atualizar esse slide, não só enfermagem, mas todos os profissionais de saúde que estão direto ou indiretamente ligados a isso. Nós já atendemos pessoas de São Paulo, de Roraima, de Manaus, de Pernambuco, pessoas que estão na atenção básica, pessoas que estão em UTI. Então, assim, muitos profissionais, muitos enfermeiros, enfermeiras nos procuraram já com essas demandas. Porque mesmo as pessoas que estão na atenção básica também estão se expondo e também estão sofrendo emocionalmente, com toda essa carga de trabalho envolvido nessa pandemia. Ok? Dando continuidade, eu gostaria agora, então, de rapidamente passar para vocês como seria, ou como é, na verdade, o acesso ao serviço. Né? Esse acesso não é só para o plantão psicológico, mas para todos as práticas da Rede Cuidar Enfermagem. Então, importante, se vocês puderem, gravem isso aí, ó, www.redecuidarenfermagem.com.br. Você vai acessar esse site. Nesse site, é esse site que está aqui de lado, tá bom? Então, nesse site, você vai ter quais as práticas,
o que é que elas fazem e vai ter um percurso que você precisa fazer para ter o atendimento efetivamente, tá bom? Então, depois que você conhece o site, você entende o que é que se destina, você pode solicitar o seu atendimento através desse dispositivo aqui. Basta clicar aqui nesse dispositivo e você dará início ao processo de atendimento. E como é, então, um processo de atendimento? A primeira coisa que você precisa fazer é fazer um cadastro, tá bom? Você vai fazer um cadastro básico, tá? É rápido, você faz esse cadastro, ao final do cadastro você vai clicar e vai enviar esse cadastro para a rede. Pronto! Depois desse cadastro chegar no nosso e-mail, nós temos uma pessoa, uma secretária, a Jaqueline, que vai entrar em contato com você, tá? Muito provavelmente ela vai entrar em contato através do WhatsApp. E a partir daí, ela vai dar as informações necessárias. Lá no site, nós temos os horários, temos as práticas que estão disponíveis e você vai, a partir daí, em conexão com a nossa secretaria, solicitar o horário que você tiver disponível e o horário que tiver disponível o atendimento, você vai solicitar o atendimento e tão prontamente a equipe de psicólogos vai enviar para a secretaria e essa disponibilizará para você o link de uma sala, né? Provavelmente o Jitsu ou o Zoom, a gente usa a depender do momento, uma sala privativa. Com controle total disponível. Então, basicamente, gente, é isso. É muito fácil, é muito tranquilo. Eu acho, sou suspeito para falar, mas eu acredito que o plantão psicológico uma das modalidades mais democráticas que existe da psicologia. E durante todo esse processo, a gente está aqui para cuidar, para trocar, enfim, para a gente trabalhar um pouco esses aspectos emocionais. Em linhas gerais, como eu disse a vocês, é bem objetivo, a minha apresentação seria essa, tá bom? Então, Rogério, é com você, pode ficar à vontade. Muito obrigada, doutor Darlindo. Doutora Rogélia está retornando aqui a sua câmera, mas daqui a pouco a gente segue para as discussões, mas já deu para perceber o quanto que esse trabalho tem sido importante e efetivo na vida dos profissionais de saúde. Vocês podem ver, né? O Darlindo comentou que é fácil entrar no site, né? E quando você entra no site, você vai estar lá, tanto o plantão psicológico, mas se você for lá nas recomendações, você também vai encontrar vários vídeos. Existem os vídeos de cuidados gerais com idosos, distanciamento social, uso correto de máscaras, cuidadores de idosos, não só vídeos, mas tutoriais e apresentações, né, sobre isso, tem sobre orientações, sobre a colocação e a retirada de EPIs. Enfim, gente, tem bastante coisa, né? Mas vai, Rogéria, com todo mundo, gratidão pelo convite. Darlindo, parceiro de outros projetos. Bem, Darlindo explicou muito bem como funciona a rede de cuidado, né? Como a gente entra lá e qual é. E Silvana também apresentou muito bem quem são essas pessoas que estão por trás desse projeto. E aí, como professor de práticas integrativas, terapeuta floral, surgiu o Atende Flu, que segue o mesmo raciocínio do plantão psicológico, só que em vez de ter a abordagem da psicologia, a gente entra com a terapia floral. E aí é interessante mostrar, né,
que é o mesmo caminho que o professor Darlindo trouxe, tá? Você clica e escolhe o atendimento. É, escolher um atendimento não implica que você também não faça o outro. Bem, e aí é interessante ele explicar um pouco o que é a terapia floral. A terapia floral, ela ajuda a equilibrar as emoções ativas. E escolhe dentro do buquê, né? Dentro da quantitativa de essências florais que temos, qual a flor ou qual a essência, nem todas são flores, tá? A pessoa pode tomar, né? Que vai ajudá-la a mudar esse padrão de emoção negativa, ajudando o indivíduo a trocar a polaridade negativa para a polaridade positiva. Bem, foi o Dr. Barr, na década de 30 do século passado. Ele passou por um processo muito semelhante ao que nós estamos passando hoje. Ele passou pela gripe espanhola. E foi a partir da pandemia que houve naquela época, e também a Primeira Guerra Mundial, ele vivenciou esses dois momentos, que ele começou a observar o comportamento humano. Dr. Barr, ele é médico, homeopata, imunologista, bacteriologista, desenvolveu 7 nosódios na época da epidemia de diarreia no Reino Unido. Bem, ele era um grande pesquisador. Então, ele começou a observar, no período da gripe espanhola, que pessoas conseguiam se recuperar e outras não. Umas mais rápido e outras não. E começou a observar que reagia ao momento de crise. Então, ele começou a buscar na natureza plantas que pudessem trabalhar essas emoções. Bem, ele desenvolveu, não é o único sistema atual no mundo, nós temos mais de 1000 sistemas florais, se a gente pensar no tamanho e na diversidade, né, que temos no mundo inteiro. No entanto, essa é uma terapia que Dr. Barr foi o primeiro a criar o primeiro sistema floral. Ele é recomendado pela Organização Mundial de Saúde, tá? E ele também está dentro da Política de Práticas Integrativas Nacional. E aí, como é que ocorrem os atendimentos? Tá? Os atendimentos, né, a terapia que sente necessidade, a profissional, ela recebe, ela agenda esse contato, nós temos um cadastro de 20 terapeutas florais, boa parte deles também tem formação em psicologia, tá? Então, terapeutas florais experientes que estão voluntários nesse processo. Marca a agenda, né? E também com toda a privacidade, certo? A pessoa ela é ouvida por o terapeuta. Esse terapeuta, ouvindo esse indivíduo, conversando com ele, identifica quais as emoções estão em estado negativo e quais os florais podem ajudá-lo a mudar essa polaridade. Ok? E aí o que, que acontece? A gente tem um receituário, do qual esse receituário, o terapeuta floral escreve quais são as essências que devem ser preparadas. A pessoa que recebe esse receituário, ela pode ir nas farmácias que estão credenciadas conosco, que tem um custo muito abaixo do mercado, os florais eles não são caros, certo? Ele não ultrapassa o valor de R$ 20, R$ 25 nesse momento. No entanto, a gente fez parcerias com algumas farmácias homeopáticas do Recife. Então, a pessoa manda esse receituário também pelo WhatsApp da empresa e a empresa manda deixar lá no local de trabalho onde a pessoa desejar. A pessoa vai tomar esses florais. De forma geral, são 4 gotas sublingual, ou seja, embaixo da língua, 4 vezes ao dia. Isso, dependendo da prescrição, pode variar. Né? Esses florais vão agir nesse indivíduo.
ajudando ele a superar ou entender o momento que ele está vivendo. Bem, a terapia floral, ela pode seguir sozinha. No entanto, ela geralmente está vinculada a outras práticas. Então, tanto a pessoa pode fazer só a terapia floral, ou ela pode fazer a terapia floral mais a psicologia, mais a psiquiatria, ou ela não interfere na medicação que a pessoa tome, caso ela seja uma pessoa que tenha uma patologia crônica. Porque os florais, eles seguem a linha da homeopatia. Então, você não vai encontrar não foi encontrada até hoje nenhuma reação adversa ou contraindicação. Bem, gente, esse é o nosso projeto, tá? As pessoas estão sendo atendidas. A gente não tem. Geralmente a pessoa retorna com 3 semanas, isso o terapeuta que vai dizer para a pessoa. Não necessariamente ela volta para o mesmo terapeuta, vai depender da agenda. No entanto, a gente tem uma equipe que está muito bem coesa, e nessa coesão a gente tem acesso, certo? Então, se você foi atendido por terapeuta B, e no seu retorno você vai ser pelo terapeuta C, isso não vai importar no sentido de continuidade, porque o terapeuta B vai passar para você o seu prontuário, todo organizadinho, as flores que foram prescritas e dar continuidade a isso. Passo a palavra agora para nossa mesa, para nossa mediadora. Oi, pessoal, vou abrir aqui a nossa câmera, mas estamos muito gratos por esse compartilhamento, né, de informações, de orientações sobre práticas integrativas que são extremamente efetivas para a nossa saúde, né? Eu sou um pouco suspeita de falar disso, porque eu gosto muito de usar os florais, já tem bastante tempo que eu uso florais, desde uma primeira aproximação que eu tive numa aula do mestrado, com uma professora que é terapeuta floral, professora Eliane, da UFPE, e que compartilhou com a gente muitas informações, né, sobre a importância dessa terapia. Então, desde esse momento que eu passei a usar e vejo os benefícios da terapia floral na minha vida, na vida de muitas pessoas que estão comigo. Então, gratidão, doutora Rogéria, doutor Darlindo, por essa fala, né? Agora a gente vai para o momento da discussão. Não sei se Silvana queria já da terapia floral na minha vida, na vida de muitas pessoas que estão comigo. Então, gratidão, doutora Rogéria, doutor Darlindo, por essa fala, né? Agora a gente vai para o momento da discussão. Não sei se Silvana queria já dar Aproveitar continuidade. só aquilo que eu já estava falando, né? Que se você entra no site, ele está muito bonitinho, bem estruturado, né? E como eu disse a vocês, lá vocês vão ter, né, vídeos, né? E também não só vídeos, né? Mas apresentações e várias coisas pertinentes, não só à enfermagem, mas à área de saúde, né? E temos os vídeos muito bons de doutora Alexandra, né? E de Vera Bach, que é do Guilherme Abá, né? São vídeos, tem um que é do Escada Pérez, maravilhoso. Então, nesse momento, quando você chega bastante cansado em casa, e cansado não só fisicamente, mas cansado mentalmente, né? E é um momento muito bom de você relaxar, de você melhorar. Tem a compressa do limão para faringite, laringite, rouquidão, problema na garganta, né? E às vezes, como a gente é da área de saúde, que a gente sabe os sintomas, aí a gente fica, ah, eu tô com alguma coisa na garganta, eu tô com isso, eu tô com aquilo. Enfim, é assim, isso é normal. E são vídeos que podem nos ajudar, né? Falando também para vocês que essa parceria é do Estado também, né? O Estado está envolvido, mas está lembrando que o Estado também colocou o programa Acolhe, né? Acolhe SES, que
E aí é para todos os profissionais de saúde e para os seus familiares também, onde também é uma escuta, né, desses profissionais. E por que todo mundo está tentando fazer isso e ajudar? Porque a gente sabe que a linha de frente, que são os profissionais de saúde, eles estão sendo muito atacados e abatidos. Não é fácil lidar com as situações de mortos, de muitas mortes. Não é fácil lidar com o medo, né? Porque quem está lá está tendo um medo, nós estamos com medo de sair de casa, o medo de se contaminar. Não é fácil também lidar com os familiares, porque em momentos de isolamento, principalmente se os pacientes estão na UTI ou se estão em isolamento, eles não têm contato com a família de forma presencial. Então, os profissionais de saúde é que estão levando, né, essa resposta ou esse alento para os familiares. Isso não é fácil. Então, é muita pressão. É um momento muito delicado e, por isso, essa rede, né, foi formada pensando justamente nesse ponto, né? E eu costumo dizer que a gente não pode impedir que os passarinhos façam voo aqui na nossa cabeça. Agora, a gente pode fazer com que eles não façam ninho. E às vezes a gente está cheio de ninho e caraminholas. Aqui na cabeça e precisa de uma ajuda, precisa de alguém que possa realmente estar dando esse apoio, né, para que você consiga ficar bem, né? A gente precisa ficar bem, não é só porque a gente está ajudando os outros. Porque quando a gente ajuda, quando a gente está fazendo o nosso papel, quando a gente se sente útil, a gente já está se ajudando, né? Mas como a gente se ajudar, como a gente ajudar se a gente não está bem? Então, essa rede foi justamente pensando nisso. Para mim é uma grande alegria, porque é uma felicidade de ver como ela está funcionando, como ela está redondinha e como ela pode ajudar. Eu esqueci de falar, desculpa te interromper, do trabalho também das outras práticas nessa rede. Né? Nós temos o atendimento com reiki, que é a professora Sheila que está organizando, nós temos a aromaterapia, né? E tem mais alguma que esteja também? Externa, a terapia externa antroposófica, que é com a Vera, né? Que também é maravilhosa. Então, você escolhe como você quer ser cuidado, né? Ah, maravilhoso. Então, nós recebemos aqui alguns comentários. Tem uma pergunta até o momento. As pessoas que estão ao vivo com a gente, fiquem à vontade para fazer perguntas. Eu também coloquei o link aqui que dá acesso ao site, né, Silvana, da rede Cuidar de Enfermagem. E transmitir para a doutora Darlinda e doutora Rogélia os parabéns que as pessoas estão escrevendo aqui no chat, certo? Agradecendo, dando parabéns por esse momento que vocês se dispuseram para conversar com a gente. A doutora Ana Carolina Almeida, ela faz parte aqui da equipe da SES, da atenção primária. Ela refere que tem gente que está de fato isolada, sozinha, e precisa muito de apoio, né, dessas trocas. Então, ela pergunta quais as possibilidades de divulgar, pergunta se o momento é individual, porque às vezes o idoso precisa de auxílio, e o sofrimento dessas pessoas tem sido imenso. Então, fique à vontade. E aí, Darlinda? É individual, Darlinda? Conta aí. Vamos lá. É muito interessante a sua colocação. Primeiro, a gente queria dizer que essa rede, inicialmente, ela está voltada para os profissionais, ok? Ela não está aberta para toda a população. Ela está voltada principalmente para os profissionais de saúde. Tá? Sim, é individual. É uma intervenção individual. A pessoa, depois que faz aquele cadastro, recebe o contato da gente e aí, através do WhatsApp, ela é disponibilizado para ela, né, através da secretaria, um link onde vai dar numa sala como essa nossa que está aqui. Agora, nesta sala, só vai estar o terapeuta, no caso da psicologia, e o profissional da saúde.
Ok? Agora, o que ela está falando é bem interessante, porque eu até anotei aqui. Quem são as pessoas mais vulneráveis num momento como esse, um momento de crise, um momento de pandemia? São aquelas de sempre, né? Pessoas com vulnerabilidade social, os mais idosos. Em termos de saúde mental, o que a gente está observando? A gente está observando aumentar consideravelmente os casos de violência doméstica. Isso aí está premente, isso que está acontecendo. No caso de idosos que já têm, muitos deles, processo de depressão, também está aumentando esses casos. Então, eu diria, as pessoas que estão vulneráveis são aquelas de sempre. Atenção básica sabe muito bem disso. Agora, no caso dos profissionais, a gente entende que o profissional de enfermagem tem sido aquele que, em termos de número, é aquele que passa mais tempo com o usuário e aquele que tem sofrido mais, tanto em termos do próprio vírus, como em termos também emocionais. A gente tem relatos assim de pessoas extremamente ansiosas, extremamente em situação de sofrimento, que precisam desse apoio, desse cuidado. Isso mesmo, doutor Darlindo. E a doutora Ana Carolina, ela também pergunta se houver necessidade de medicação, como vocês fazem? Aí é exclusivo. Doutor Darlindo, se o senhor puder repetir, porque cortou o áudio, se puder repetir essa resposta. Eu também posso falar que é o seguinte, a gente fez, né, aqui a secretaria, esse link também com a gerência de saúde mental, né? Do mesmo jeito que o Acolhe, né, o programa da secretaria também fez. Então, esse link foi feito para que a gente tenha todos os endereços dos CAPS, né, do caso aqui de Pernambuco, né? E também os telefones dos coordenadores de saúde mental também de todos os municípios. Então, se o portal psicológico, né, é aquela pessoa que, como o Darlindo falou, não é uma psicoterapia, mas um atendimento de urgência, e ela já foi para o terceiro atendimento, e aí o psicólogo nota que ela precisa de uma ajuda também medicamentosa, né, vai ser feito esse link com os CAPS, né, do estaduais. Não é isso, Darlindo? Não sei se você conseguiu me ouvir, porque deu uma caidinha aí. Mas eu já fiz respondi essa pergunta para a nossa querida Carol, né? Que está realmente interagindo com a gente. Exatamente. A gente está em comunicação com a rede. Na necessidade de encaminhamento, a gente está verificando qual a rede que pode dar um suporte inicial. Nós não fazemos prescrição de remédio, obviamente. Em caso de necessidade de uma intervenção psiquiátrica, também vai ser encaminhado para os CAPS. Então, é deixar bem claro, o plantão é um atendimento de urgência, é um atendimento para aquela pessoa em situação de angústia, de ansiedade intensa. Aí a gente tem observado muito isso nos profissionais de saúde. Inclusive, alguns profissionais de saúde, no momento que começou a pandemia, eles mesmos se gratificaram, conheço alguns, e dizer assim, eu quero participar disso, me pode porque eu quero. Né? E às vezes, toda essa vontade que é legítima, principalmente dos enfermeiros, porque isso está na nossa essência, né? Na nossa alma, isso, né? Às vezes você não sabe aquilo que você vai enfrentar. E quando você começa a enfrentar, você vê que está pesado. Então, justamente essa rede é para isso, né? Para que a gente possa ajudar essas pessoas que estão vivendo esses momentos diversos, né? Cada um na sua casinha, como se diz, né? E cada um passando por esses problemas que temos essa pretensão, né? De poder ser esse apoio nesse momento tão difícil. Isso. E complementando as perguntas da doutora Ana Carolina,
Ela diz assim que na web que a gente teve com a doutora Betinha, que conversou sobre a saúde do adolescente, ela disse o sofrimento dos filhos dos profissionais de saúde, que também estão muito afetados, né, com toda essa situação de distanciamento, de alguns profissionais que também não estão indo para casa. Aí ela pergunta aqui se eles podem ser atendidos por essa rede. Eu acho que vai ser aberto daqui a pouco isso tudo, né, minha gente? A gente começou só com os enfermeiros, né? Só quem tinha um corinho, então auxiliar, técnico, enfermeiros. Mas pela necessidade, a partir dessa semana estamos abrindo para todos os profissionais. E, Carol, eu acho que isso é uma discussão para o próximo GT da gente, né? Da comissão todinha, para realmente abrir para essas pessoas, né? A nossa própria, né? Se você for ver, né? Por exemplo, eu falo por mim, meus filhos não são pequenos, eu não tenho filhos pequenos, eu tenho filhos grandes, mas estou há 2 meses sem dar um abraço, né? E às vezes isso não é fácil, né? Principalmente para quem é muito de agarrar. Então, e eles entendem perfeitamente, mas mesmo assim reclamam. Você imagina esses profissionais que têm crianças pequenas, os profissionais que estão precisando sair das suas casas, né? Não estão no convívio dos seus familiares, dos seus filhos, dos seus amores, dos seus pais. Então, gente, tirando a parte da pandemia, só isso aí já geraria bastante sofrimento, né? Agora você una isso, junte a isso, a uma situação de calamidade pública como a gente está vivendo, né? É verdade. E aí, vou finalizar os comentários da doutora Ana Carolina e trazer os outros comentários. Ela diz que fazer um escaldapé. Ai, doutora Ramélia, desculpa, pode falar. Eu queria dar uma fala sobre a questão da extensão disso. Vejam só, na terapia floral a gente tem uma vivência, a gente já tem outros projetos, e uma delas é o quanto o indivíduo, quando ele começa a ser tratado, quando suas emoções são equilibradas, isso estende aos familiares e estende ao ambiente de trabalho dele. Então, quando a transformação começa em um, né, e provavelmente aí no caso as mães de família, os pais de família, então, né, eles se estendem. Né? Veja, mesmo Silvana distante dos seus filhos dentro de casa, sem poder abraçá-los, entende, acontece o sofrimento. Como ela também é terapeuta floral, e sei que ela também toma, eu sei que isso traz um, não, é claro, é insubstituível, mas traz um conforto e um esclarecimento que isso vai passar. Tudo isso vai passar. Então, evita que entre assim, em desespero, que os seus filhos eles adoeçam além do que o que a gente vai ter nessa vivência com essa pandemia. Então, quando a pessoa que está no centro, ela começa a ser cuidada, isso reflete na sua família e no seu ambiente de trabalho. Porque é por aí mesmo, né? Então, se você descompensa, descompensa isso aí, independente do floral. Com o floral, isso, claro, como até o nome diz, aflora bem mais, né? Então, e eu faço uso sim, sou terapeuta floral e faço uso sim, e naturalmente dele também. Então, vou finalizando aqui o que a doutora Ana Carolina trouxe para a gente. Ela colocou: fazer o escaldapé, conforme a orientação de doutora Silvana, acalma os pés e a alma. Bom, é isso mesmo, Carol. E recebemos também comentário da doutora Adriana Baltar, que está aqui com a gente, está aqui na plantinha de máscara. Só eu que estou sem máscara para poder vocês me ouvirem, certo? A gente está mantendo aqui o distanciamento. Mas daqui a pouco eu coloco minha máscara de novo, outra máscara de tecido. Mas assim, a Adriana referiu muito bom este suporte, principalmente para os profissionais que estão em isolamento domiciliar.
e aqueles que estão afastados dos seus familiares por estarem na linha de frente. Parabéns! A Áurea Silva, ela agradece esse convite de Santa Comunitária muito querida. E a Giovana também, Giovana Oliveira, ela envia parabéns para vocês, né? Todas essas iniciativas são de grande importância para esses profissionais. A Áurea é uma querida, né? E eu também sou terapeuta comunitária integrativa e na rede, né, no caso, nessa rede de cuidado, a gente tem a terapia comunitária integrativa. Então, lá estava, quando você clica lá, vai estar dizendo quais são os horários que vai ter a terapia. E eu posso lhe garantir que mesmo sendo a nível virtual, né, a gente tem alguns problemas, às vezes, em relação à internet. Mas quando a gente não está com problema na internet, tem sido muito bom. A terapia é quando a boca fala, né, os órgãos calam, né? E às vezes a gente está precisando realmente falar, colocar para fora, para poder que com isso a gente consiga se sentir melhor. Então, a terapia comunitária integrativa está no nosso rol da rede cuidar da enfermagem. Então, assim, nós já estamos chegando no finalzinho, né, do período que a gente publicou para essa web palestra. É, se algumas das pessoas que estão ao vivo com a gente tiver mais algum comentário, mais alguma pergunta, eu, por enquanto, vou passando aqui para a fala final, tá certo? Dos palestrantes, da Silvana. Mas se alguém ainda quiser enviar um comentário, a gente com certeza vai acolher essa fala, tá bom? Silvana, não sei se quer começar. Posso sim, né? Eu também quero falar que aqui, né, as web palestras, né, do Telesaúde, elas são todas gravadas. Então, se por acaso você gostou e viu que a outra pessoa precisa assistir, envia para eles o site, né? A gente está colocando aí, para que ela possa ser vista. E a gente aqui tem feito várias, né? Quando eu estou falando com a atenção primária, né? Aqui várias, a gente fez com a Juliana Schettini sobre a gestante, pré-natal, saúde do idoso. Os acessos foram ontem com Carol, né, Carol? Estávamos lá, a gente teve uma web só sobre o papel da ACS nessa pandemia, sobre saúde da mulher, o que priorizar nesse momento da atenção primária, sobre saúde mental. Então, gente, a telesaúde é como é que eu posso fazer? Uma ferramenta, né, muito interessante para que nesse momento a gente possa adquirir conhecimento, a gente possa trocar experiência e a gente possa minimizar tudo que está acontecendo, né? Agradecer muito a presença de vocês, agradecer essa parceria, agradecer por estar fazendo parte da rede, né? A Darlene e a Rogélia, muito obrigada, foi muito gostoso a gente estar junto discutindo sobre aquilo que a gente mais gosta de fazer, que é cuidar. Doutor Darlindo, gostaria de fazer sua fala final. Sim, eu quero novamente agradecer, dizer que todos nós estamos juntos, ninguém larga a mão de ninguém. Só queria lembrar de uma coisa, gente. Alguns especialistas da área de saúde coletiva, enfim, eles estão prevendo o que eles chamam de terceira onda. O que é essa terceira onda? É que, assim, todos os problemas que já existiam, eles continuam existindo. A gente fez essa parada agora, a gente está nesse isolamento, mas os problemas que já existiam, de certa maneira, eles se avolumam. Então, pessoas com diabetes, pessoas que já faziam uso de medicação e acompanhamento de saúde mental, na hora que começar a flexibilizar, vai vir uma terceira onda para a atenção básica e para o Sistema Único de Saúde. Nós temos atendido muitas pessoas que já trazem comprometimento, algum tipo de patologia, então um momento de profunda, enfim, de profunda reflexão, de profundo sofrimento. Eu queria só, não vamos esticar demais a corda. Tudo a seu tempo. Se não está dando, se está difícil, pede ajuda.
muito interessante conversar outras coisas nesse mito do herói. Eu acho que a gente precisa, sim, reconhecer o trabalho fantástico que os profissionais de saúde estão fazendo. Mas antes de serem heróis, os profissionais de saúde são seres humanos. Enquanto seres humanos, ele tem a sua fragilidade, ele tem a sua condição humana. A vida é frágil, embora seja extremamente interessante. Então, não vamos, assim, criar muito essa expectativa do herói, do que tem que dar conta de tudo, porque isso tem um preço. Isso tem um preço também emocional muito grande. E dizer que a rede está aqui, a gente está em constante transformação. É possível que a gente amplie depois para os familiares das pessoas que estão na linha de frente. E eu quero agradecer. Estou disponível, assim, se for possível, em um outro momento, poder contribuir, eu estou disponível. Rogélia, um grande abraço, obrigado. Rogélia foi quem me convidou para fazer parte da rede. Como ela disse, nós já trabalhamos em outros projetos. Uma pessoa que eu tenho um prazer muito grande em trabalhar e estou conhecendo outras pessoas como Silvana. Enfim, é um prazer estar com vocês aqui. Um grande abraço para todos. Bem, Rogélia, é um momento só de agradecer, né? Quero também agradecer a todos os voluntários, que é o que realmente leva esse projeto à frente. Nós temos todas essas mãos unidas, como diz Darlindo, tá? E agradecer por demais. Nós temos terapeuta floral de São Paulo, do Rio de Janeiro, da Bahia, então temos gente do país inteiro tentando ajudar e a cuidar desse nosso Pernambuco. Fico muito feliz também com toda essa rede de cuidado, né? A Islândia, da Fiocruz, que organiza toda a estrutura do ObservaPix, né? A Silvana, Darlinho, a todos. São muitas pessoas envolvidas, Darlinho mostrou isso e no começo, e só temos a agradecer, tá? Eu sozinha não faço nada, mas eu em conjunto faço muito. Né? Cada um tira um momento do seu dia para ouvir, para acolher. Isso faz toda a diferença. Obrigada. Obrigada. Vou finalizar aqui com os últimos comentários que a gente recebeu. Do José Roberto, do Rio de Janeiro, da sua e da Áurea, parabenizando essa iniciativa. E a Áurea acrescenta que a terapia comunitária integrativa também faz parte das práticas integrativas complementares do Ministério, reconhecida pelo Ministério da Saúde, né? E ela indica que uma outra rede de apoio, TCI online, quem está vendo aí no chat. Então, é muito importante a gente poder, né, utilizar esses espaços que proporcionam, que nos instigam o autocuidado, e a gente precisa ficar muito atento a isso, né? Como a Rogélia falou, o Darlindo, que a gente, como profissional de saúde, a gente tem esse objetivo de dar o nosso melhor, mas a gente também precisa tentar para o nosso autocuidado, para a nossa saúde, né? Até para poder a gente continuar ajudando muitas pessoas. Então, gratidão ao doutor Darlindo, doutora Rogélia, doutora Silvana, por este momento. Dizer às pessoas que essa web palestra vai ser publicada no nosso canal, no YouTube, Telesaúde, 6/BE, como está aqui nesse card publicado aqui na telinha, vocês podem ver. Quem puder participar das próximas webs, a gente está tendo web diariamente, pode consultar a nossa agenda nesse link do portal telesaude.be.gov, e nós temos também o Instagram, quem puder nos acompanhar no Instagram, onde a gente publica essas agendas e muitas informações totalmente articuladas com as áreas técnicas da SEIS. Tá bom? Então, muito obrigada pela parceria, por vocês estarem aqui ao vivo, né? Os profissionais de saúde, estudantes, residentes que estão participando dessas agendas.
Quem puder, hoje à tarde a gente vai estar com a doutora Simone, enfermeira, coordenadora do programa de resiologia do PROCAP. Ela vai estar trazendo orientações para os usuários anticoagulados no domicílio. Então, são momentos que a gente precisa estar se atualizando sempre, também em relação a orientações clínicas, a assistência clínica, porque a gente também precisa prezar pela prevenção. Então, um dos maiores objetivos da gente, né, quando a gente faz essas orientações, educação em saúde, é evitar o adoecimento, é proporcionar a promoção da saúde, uma melhor qualidade de vida, de práticas de cuidado nos nossos territórios, né? Então, muito obrigada, a gente está finalizando essa web. Foi um prazer enorme estar aqui com vocês, tá bom? Tchau, gente! Até a próxima! Até. Muito obrigada! Bye.